Hello everyone, welcome back to my channel. So today we have a friend, her name is Carolina. Hi. So today's video is a bit different. We're gonna exchange makeup bags, I'm gonna use her products and she's gonna use mine. That's it. All her info will be down below if you wanna check her out. Bye. So since her followers are mainly Portuguese, we're gonna speak Portuguese from now on. I'm sorry if you don't understand anything we're saying. If you don't understand Portuguese, maybe this is not the video for you, I'm sorry. Also, we're Azorean, so we might be saying some things that you don't understand. Mm-hmm. Sorry. Is that Nivea? Yeah, Nivea. Is allergic to Nivea? Oh, yes. Tipo, já mostrei o Nivea, já disse que sou allergic to Nivea. Já dá uma imagenzinha na boca. Eu uso mais como é no dia a dia, isso é mais viagem dia a dia, só. Exatamente. Eu pus mais coisas, olha, se confundiu um bocadinho. Bem, pessoal, vamos começar, não? Ok, primers. Tu pões isso diretamente na cara? Cuidado com os olhos. Ok. Ah, sim, porque eu já vi os teus vídeos que já rolaste com os respingos disso na cara. Não, isso está mesmo forte. Ok, tu usas agora o primer da Minur. Parece-me bem suave. É muito parecido a este, se queres que te diga. Tem a mesma sensação, só que esse é mais espesso. Eu acho que esse é mais líquido na aplicação. O quê? O teu? Não, este. Mas é mais líquido que este. Não, mais que este. Ah! Mas esse é tipo um líquido depois seca. Este pois. Parece que tem mais consistência. Yeah. Esse fica tipo aí. Yeah. Ok, passamos aqui à base. Oh my god! Agora o que é que tu usas para a base? Se calhar para ti dá só essa, porque essa é bastante branca. Não parece, mas é. Por isso é que eu tenho que... Usamos de higiene, vamos usar os nossos próprios pincéis. Exato. Tem aqui essa base. Cuidado que ela é líquida. Tipo, essa é mais líquida que a outra. Eu aplico diretamente assim, sim. Porque eu não gosto de desperdiçar base na cara. Porque depois estás ali, imagina ficar em uma camada. Portanto, eu como sou papadinha e acho que isso custa dinheiro. Eu vou diretamente aqui, que também não deve ser assim grandes poupanças, mas... Não, eu não quero base no cabelo, obrigada. Não estou com ideias. Essa base dá para ti? Não, por isso é que eu tive que comprar aquela... A branca? Então eu estou-me sentindo um bocado de fantasma. Tipo... Não, eu tive que comprar aquela para fazer um contraste. Eu gosto, mas é muito consistente. Tipo... É boa. Não está agarrando nas partes secas da pele. Sim, isto eu ia tentar falar português, porque eu digo tudo em inglês, eu não sei os termos em português. Olha, eu nem é português em inglês, é o que sei. Mas sim, é tudo tipo fantasma. Fantasma com problemas de fígado. Até agora, linha. Assim não dá, eu vou ficar tipo... Tipo, já não tens olheiras, desculpa, mas com essas bases de alta cobertura. Tem que ser, isso não cobre. Olha para ali. No vídeo, mas pessoalmente vê-se. Olha lá, aproveitar a base para servir de... Como é essa base com bastante... Esse corretor ainda, a cor ainda é acima do meu. O teu é mais claro. É muito mais claro. Eu tenho duas costas. E tens o neutral 1. E eu tenho o neutral 2. Eu também tenho o 1, mas era muito branco. É sim, também tenho um bocado de morena, porque era por isso é que eu tenho as costas trocadas. Mas também. Eu não tenho cor de branco. Quer dizer, agora já tenho, mas antigamente não tenho. Bom, sempre esconder qualquer coisa, mas no vídeo não se vê, mas já estou a ver se está um bocadinho azul. Mas azul? Essa escuridão aqui. Não é beauty blender, mas a gente desenrasca a cena. Isso é tão escuro. Acho que vou ficar ainda... Quer dizer, vai-me tirar um bocadinho o ar de fantasma. Sim, é verdade, pessoas já têm... Que susto! As... Parece ter um fantasma ao subir lá embaixo. É só um mau tempo, calma. Pronto. Agora vou passar para a parte do contorno. Vamos lá ver se isso vai fazer algum efeito na minha pele. Está meio comido já, tens que... Não, está a ver, a cor. Tens que... Ah, tens as cores. Mas tens cuidado, senão... Isto é que eu estava a ver há bocado assim e disse, isso não deve dar contorno nenhum à minha cara. Tipo, estava a ver parte branca.
Ok. Contornos das hastas, certo? Yeah. Vou usar este amarelo. Exatamente. Não estava à espera! Está bom, pendurando. Vim da praia agora. Yeah. Eu não aprendo a comer, teres visto. Eu não te vi nada a coisas tão. Pimentadas. Não, tão escuras, talvez. Tão escuras. Também. Porque. Também é mais claro e não é tão pimentado. E é a primeira vez que eu experimentei esta marca, por acaso já tinha ouvido falar, graças a Deus. Tinha mais corridos, se calhar devia ter trazido. Trouxe-me a conhecer. Obrigada, Lina, por assistir. Nada, é um prazer. Realmente aproveitar para experimentar as Naked, que nunca tive, nunca experimentei. Portanto, estou a experimentar um batalhão dela. E cheia de cor e o rastro. Isto chama-se contorno, amiga. Acaba de poder olhar e tens uma grande bochecha e um queixo, assim. Ok. Eu vou agora para os olhos. Vamos lá ver o que é que vai ser aqui. É o básico. Não sei que cor. Para os olhos não costumo usar nada o eyeliner, não? Que para mim pode é uma usar. Desgraça. Então, como a melhor novos eyeliners, não seria a dia. Mas, graças a Deus, trouxe essa palete e que tem que nos tons escuros, eu vou utilizar junto da raiz das pestanas e eu vou fazer tipo um esfumado. Só para parecer que tenho um bocado o olho mais aberto. Ou não, eu não percebo nada dessas técnicas, tipo. Só para ficar como ela está habituada a usar. Mas isso, né? Não sei se também é aberto ou fechado. É, acho que mal ela gosta. Yeah. Mas acho que abre mais ouro. Não é o brilho, mas tipo, parece mais gostoso. E esta paleta também não tem nada a ver comigo. Porque isso é super quente e isto é super frio. Portanto, gostei de trabalhar com uma coisa que nunca disse. E uma máscara da Maybelline de Falsies Push Up Drama. E quatro lados. Isto tem dois lados? Não. É tipo redondo. Não, está a perguntar se tinha. Ah, não, não. Parece, não. Tá, ok. Ainda cor. Está com duas pálidas, casadas. Estou agora a usar o highlighter de New York, que é da Essence. Muito soft, nada como Huda Beauty. Mas trabalha, não deves dizer que não, por isso, aprovado. Eu estou a gostar muito da máquina de por acaso. Também costuma-se dizer que na casa do vizinho é sempre melhor. Exatamente. É verdade. Preciso de alguma coisa, não estou gostando. Eu sempre estou aqui. Já agora, quem quer comprar os pincéis da Avon não compra. É uma marca de pincéis do eBay. Terrível, eu estou a usar porque pronto, vou aproveitar. Foram 29 pincéis, mas vou desperdiçar dinheiro de todo. E estão sempre. Estão sempre a perder cabelo. Eles vão ficar carecas, não estão. E os de pelo branco deste set cheiram a cabra. Copo de cabra. Que horror. Ok. Já tenho uma corzinha melhor. Máscara de pestanas. Sim, ela usa eyeliner, mas esquece, eu não vou me atrever porque para fazer a figura de parva não vale a pena, gente. Não vale a pena envergonhar-me internacionalmente. Isso é suposto. Ah, isso vai ser mesmo giro. Não é? Adoro essa cor. Eu não consigo fazer isso. Não. Posso dar. Eu também já não conseguia. Na parte de cima. Tive assim?
Só consigo aí, mas vi até aqui e não consigo. E tens que fechar os olhos. Tipo, se tiveres os olhos a dar-te, esquece. Não, não dá nada, certo? Makeup Revolution. Gostas dessa marca? Gostas dos batons da marca? Só me disseres. Não compraria mais. Não, vou comprar mais. É basicamente a mesma cor. Pois é, que dá a dizer também a cor da obra. Mas esse... Ok, já acabamos as dicas do look. Eu estive experimentando o batom da Carolina. Isso não parece um batom, parece um gloss. Isso parece um gloss. Não sei. É porque, tipo, não é matte, mas também não seca. Tipo, está super brilhante. Não é gloss só. Ah, ok. Então, está certo. Então, está certo. Gostei de todos os produtos. O que é que tu achaste dos meus? Olha, eu também gostei. Fiquei surpreendida. Primark, muito bom, 6€. O que é que achas? Yeah. Olha aqui. Ah, bom, eu não sei por onde os olhos, mas... Não interessa, interessa se a gente gostou ou não. Ah, eu adorei. A paleta é boa, mas é como não ser de frios, pronto. Não fiquei mais ou menos aquilo que eu queria, mas pronto. A da pigmentada, todas as paletas da Naked são, acho eu. Aliás, a bronzer ainda é feia demais. Não achas? Quer dizer, eu acho que tenho paletas mais pigmentadas do que essa. Eu levei muito tempo para a cor de transição, levei muito tempo. Eu tive que ir lá várias vezes, senão nunca mais ficava com a cor no olho. Em relação a esta, eu acho que esta é a mais pigmentada e é da Primark. Eu levo menos tempo a trabalhar com a transição. Acabei aqui, mais rápido, por isso. Exatamente, eu levei muito mais tempo a fazer o olho. Também usei o preto e tive mais cuidado com o preto, mas pronto. A base é boa, não vejo nada de mal. É matte. Eu não sei muito virada para o mate, mas não se agarrou às minhas partes secas da cara nem nada. Portanto, eu gosto, mas 60€ para mim está fora de questão. Não foi 60, amiga. Então? Então, foi 30 ou 29, estava com desconto na Sephora. 30, ok, tudo bem, 29. É aceitável, mas de qualquer das maneiras, eu penso sempre para mim. 29€ de marca dá um monte de coisas. Amiga, olha, uma coisa que eu aprendi... Qualidade? É que... Não é isso. Então... É, eu acho que é muito importante o primeiro na cara. Sim, depois, também é verdade. Olhos e isso. Também é verdade. Já tens a cobertura principal e depois acho que os paletes e isso pode ser à toa, mas acho que uma base, uma boa base. Sim, para a base convence é uma coisa de segurança. Até porque pessoas como nós que usam muita maquilhagem convence é uma coisa de segurança. Eu também antes usava muito a base da Kiko. E comecei a ver a minha pele. Eu 8 dias experimentei uma base aqui que eu odiei. A envelhecer muito. Que horror. Pronto. Eu sinto muita diferença na base em si. Gostaste da minha base? Ah, gostei. Gostei imenso. Por acaso estava para comprar, mas eu nunca tinha ninguém que me dissesse: ah, isso é bom. Portanto, entre esta e esta, para a minha pele, eu prefiro esta. Mas esta também? Esta é da. Como é que se chama? Real Technique, não, Makeup Revolution. Yeah. Então, é muito mais. A minha. Tipo, muito mais espessa e muito mais. Eu não consigo chegar a esse ponto de. Tá? Isso é o máximo que eu consigo. E tu fazes a minha é tipo super esponjosa. E mesmo em termos de acabamento, nota-se a diferença. Esta vem num pack com pincéis e foi para aí 7€. E já achei muito porque. Mas pronto. Exato. Ainda não tive a coragem de gastar 17€ no. Blender oficial, porque isto por enquanto vai dando, olha. E os pincéis também dão. Mas pronto, 17€ vale o preço, mas nem toda a gente quer gastar 17€, eu não está preparada para gastar 17€. Eu também só gastei porque na altura tinha um extra e pronto. O pó também é bom, mas eu utilizei o amarelo para iluminar debaixo dos olhos, porque ela não usa corretor e então eu tive que usar para disfarçar. É assim, eu mas usava mais durante o inverno, agora já está a aproximar mais o verão, já estou um bocado mais morena. E a base que eu consigo, eu não uso só como ela usou, só a da Huda Beauty. Eu faço mistura por causa do meu tom de pele. Com a Double Wear. E como ambas têm bastante cobertura, eu acho que não... Principalmente para o dia-a-dia, estamos a falar aqui de máquinas de dia-a-dia. Exato. Não acho que se justifica com mais aqui branco e... Porque já em si a cor de... Esta aqui é muito escura. Só que eu trouxe enganada na loja porque as luzes lá dentro indicavam uma cor na minha pele e cheguei a casa e estava laranja cor de barro. Horrível. Yeah. Então, como esta é bem branca, também não está nada a ver com o meu tom,
atualmente. Preciosas. E como elas têm muita cobertura, não me arrisco para... Pois. Uma das coisas que ela não usa, que eu uso todos os dias, é... O que é? O corretor das olheiras de cor salmão, porque se não pesar isto, eu ponho o corretor por cima e por baixo vê-se o azul da olheira. Então, até todos os dias tenho que pôr o corretor salmão por baixo e depois ainda ponho outro corretor e depois ponho o rosto. Portanto, se não pesar isto tudo, as pessoas vão pensar que eu sou um defunto, porque vê-se o azul por baixo da base e por baixo do corretor normal. Mas de qualquer das maneiras, fizeste outro corretor e deu perfeitamente. Depois foi só para dar uma iluminada aqui. Exato. E pronto. Acho que é só. E pronto, com esta maquilhagem, onde é que tu ias? Eu acho que ia sair à noite, porque eu não sei de sair à noite. Eu saio à noite para ir uma vez por ano. Então. Com esta maquilhagem, eu acho que ia ao bar da praia, porque está super calor, não está uma coisa muito carregada, tipo, no noite. Está natural. Acho que está, yeah, natural. Mas glam natural. Sim. Tipo, nada de no make-up. Yeah, notas sim. Que temos maquilhagem, pois. Mas... Sim. Mas não está, tipo... Eu não estou a dizer para ir para a praia, mas, tipo, para lá está maquilhada. Não, era para ir ao bar da praia, ver um sumo de laranja, olhar o sunset com este glow, depois a golden hour. Yeah. Isto é um pozinho. O que é que tu chamas desse pó? Isso é translúcido. Sim, pode-se dizer que sim. Eu não sei o nome em português. Só sei mas que diz é inglês. Setting powder. Não, mas não é translúcido. Quer dizer, eu acho que é. Ele é branco, mas depois não se vê. Portanto, eu suponho que ele seja translúcido. Seja chamado translúcido. Pronto. Eu usei este pozinho. Normalmente não o usaria. Até porque não sei muito o que é que ia fazer com ele. Supostamente eu uso debaixo dos olhos e na cara toda, que é para a base não fugir. Pois. Então isso é um... É para segurar a maquilhagem, basicamente. É, okay. Mas eu também uso pois, para baking. Pois. Eu também uso. Porque se utilizares com o beauty band, dá para fazer aqui o baking e debaixo dos olhos também. Pois, mas durante o dia não vale fazer não vale a pena. Já fiz em tempos, mas hoje em dia já está mais. Ok. Eu já disse que gostei muito da base. Acho que está super fixe. Gostei imenso. Nunca tinha experimentado nem nunca vi alguém dizer... Quer dizer, também não fiquei feliz de procurar vídeos no YouTube. Alguém falar sobre isto, mas ainda bem que a Leonor trouxe, porque assim tive uma mínima noção. E pronto, se calhar vou optar por comprar uma assim mais para o dia a dia, para ter um look assim mais básico, mas com as cenas possíveis. É só o batom, acho que tinha experimentado. O iluminador também nunca tinha experimentado antes. Ah, o iluminador nunca tinha experimentado também. Faz o seu trabalho. Eu gosto. Lá está, é para a ocasião que era, supostamente para ir só ao bar da praia e não estava de ir toda. Então está só aquele glow. Cool. Nada. Só para os ingleses estiverem aí desse lado, perceberam alguma coisinha. E pronto, gostei. Isto é que tons. Rosados, não é? Perla. Não sei bem. Gostei imenso do batom. Se calhar até vou comprar. Influencer. Junior Influencer. Compras. Coitado, não está a receber nada, devia estar a receber. Estava a ganhar aqui um. Não, gostei muito. Por acaso, semana passada comprei um vermelho. Mas acho que assim não é mais bonito. Eu acho que sim. Yeah. Mas isso é efeito mate, ou não? Sim. Mas não, mas não é completamente mate, mas seca. Não. Tem, mas tipo. Mas se calhar borra, não? Não borra. Não. Muito pouco. E tu vais ver que logo para tirar. Vamos acabar por fazer uma exfoliação aos lábios, porque isso fica tão pargado. Gostei muito, portanto. Usei isto como... Usei isto como finalização do contorno, porque quando uso o sticker de contorno... Esse aqui é em pó. Tipo um contorno em creme. Pronto, eu quando uso esse gosto sempre de pôr o pó por cima. Exato, eu também. Mas se calhar, olhei para isso, apeteceu-me usar, mas se calhar no meu dia-a-dia tinha utilizado só o pó. Mas qualquer das maneiras está muito... O que é que usei mais? Usei as duas paletes. Tanto que ela insistiu que eu tive que usar as duas, assim... Um toque numa, um toque noutra. Também usaste essa porque não havia eyeliner. Tiveste que... Ah, pois, foi por causa disso que... Yeah. Tinha uns tons aqui escuros e utilizei para fazer uma coisa escura a minha raiz das pestanas. E pronto, foi só... Eu usei a tua. Ela diz que arde um bocado, mas a mim não me ardeu nada. Também, assim que ela disse que arde era na base das pestanas, eu não pus na base das pestanas, portanto, safei-me. Essa aqui não desgostei, por acaso não conhecia.
Acho que faz um efeito. Eu não gosto das minhas pestanas com máscara, porque não. Elas são muito dispersas, então ficam tipo um galho para cada lado. Então, espero que tenham gostado do vídeo, façam um like, partilhem e comentem os produtos preferidos que usam no dia-a-dia e esperamos em breve fazer um vídeo para o canal dela. Pois. Eu vou deixar toda a informação dela em baixo, se quiserem seguir no Facebook e no Instagram. E no YouTube, porque ela também publica os seus vídeos no YouTube. Ah, de vez em quando. Às vezes, é igual a mim, eu também já não publico há anos. Mas pronto, espero que as pessoas não se tenham esquecido de mim. E pronto. Adeus. Tchau.